Fala, meus amigos viajantes, tudo bem com vocês? Eu sou o Rodrigo Ruas e hoje nós damos continuidade à nossa viagem pela Terra dos Faraós. Então sejam bem-vindos ao Egito. No nosso quinto episódio dessa série super especial, nós seguimos navegando pelas águas do Rio Nilo e eu te levo para continuar conhecendo as maravilhas de Luxor. Sejam bem-vindos! Bom, já deu para perceber que Luxor é recheada de histórias e belíssimos templos, mas acordar no meio da noite e partir para uma aventura pode ser mesmo extraordinário. Sim, eu estou falando do passeio de balão que permite que você tenha uma vista panorâmica para a parte desértica do Vale do Nilo e dos vários templos que estão espalhados por toda a cidade. E de fato essa é uma experiência que eu acredito que vale super a pena ser vivida, e confesso que estou até ansioso. Gente, é muito balão. Olha, eu tô achando, eu vou arriscar que acho que vai ter assim, no mínimo 50 balões mesmo, pelo que eu tô vendo aqui, hein? Será, Anne? Mais uma aventura começando aqui no programa. Acordamos 4 da manhã, aliás, 3:30, porque a gente saiu às 4 lá do navio. Para quê? Aqui, ó. Vivemos essa experiência aqui. Vamos fazer um passeio de balão no Luxor, passando em cima dos templos. E a galera já está aqui. Olha que maravilha. Para quem não sabe, Rodrigão também tem grupos de viagem em vários lugares do mundo, e o Egito é um deles. Aí, que coisa mais linda. E a experiência hoje será ver o nascer do sol lá de cima, e claro, você que está em casa vai me ver essa emoção junto comigo. Começando aqui, ó, ixi, que maravilha, é bonito, viu, é bonito. E vou te falar mais, tem que ter energia, tá cedo e vale cada minuto. Agora é o momento, quero saber o seguinte, meu amigo Edson, valeu? Ótimo, valeu demais. De 0 a 10? 10. 10, amiga, primeira vez, superou a expectativa. Lindo, né? Opa! Dona Marisa! Muito bom, emocionante.
10, até dá vontade de chorar. Muita emoção. Aniversariante do dia, Sandra. Maravilhoso. Valeu. Bom? Maravilhoso, e as fotos ficaram incríveis. Ah, muito bom. Muito valeu, bom, irmão. Bem tranquilo. Foi bom? Bem de boa. É, todo mundo pode fazer, né? Uma vista maravilhosa. Pedrão! Maravilhoso, tranquilo, não tem problema nenhum. Todas as idades, né? A recepção é maravilhosa do pessoal. Qual foi o único balão que teve música na chegada? O nosso foi o nosso, teve chegada, que era de brasileiro. Alegria total, continua a música aí. Sem cortes, ó. Chegando agora no Vale dos Reis, a dinâmica aqui é a seguinte: vamos entrar nesses carrinhos amarelos e começar o nosso passeio, meus amigos. O que você está gravando aí, amor meu? Estou gravando para o Instagram e você? Stories. Canal. Estou gravando para o canal, exatamente. Aí, ó, grupo todo no trenzinho. E o nosso bom dia, queridos. Vamos salvar ali dois reis, conhecer os túmulos. Muitos túmulos. Muitos. E ali tem túmulo do forró mais famoso hoje em dia, Tutankhamun. Vamos conhecer. Vamos conhecer toda a história, a construção, como foi o enterro, porque eles faziam esse trabalho duro, porque escolheram esse lugar. Show de bola. Esse é o cara. Tem uma coisa que você tem que colocar em mente: o Egito é um destino totalmente cultural. E se você não tem um guia bacana que fale um português com um vocabulário rico, pode ter certeza que a sua visita será pobre, porque o que nós temos aqui é altamente cultural, histórico. Então, nosso guia nada mais é que um contador de histórias. E se você não tem um bom contador de histórias, você não tem absolutamente nada aqui no Egito. Então não adianta vir para fazer fotos. Se você pensa que o Egito é um destino, dá para fazer boas fotos? Sim, mas não tem nada melhor do que você entender aonde está e que história aconteceu naquele local. E esse passeio, e basicamente todos que nós fizemos até agora, se trata disso. Contarmos histórias antigas, né, dos povos antigos. E, aliás, o Egito, eu diria que é o berço da civilização, né? Aqui a gente tem coisas de até 7 mil anos atrás, né? Até 3 mil anos antes de Cristo, 4 mil anos antes de Cristo, 2.500 anos antes de Cristo. Então, descendo, aí ó. O
Vale dos Reis, eu diria que é um grande cemitério dos faraós, que fica localizado nas montanhas de Luxor. É um vale no meio do deserto cheio de tumbas escondidas. O local foi escolhido por ser distante e de difícil acesso, uma vez que eles colocaram muitos tesouros em todas as tumbas. E claro, tinham medo que ocorressem saqueamentos. Aqui você terá a oportunidade de conhecer o último descanso de grandes faraós como Ramsés II e o famoso jovem faraó Tutancâmon. Praticamente todas as tumbas é super tranquila a visitação, praticamente todo mundo pode fazer. Uma ou outra você tem que descer, caminhar um pouco lá para baixo, mas vale a pena. Se você tem um pouquinho de fôlego, dá para você visitar aí, olha, 3, 4, até 5 tumbas em uma só visita. Aconselho que você fique aqui ao menos 2 horinhas do seu dia, já valeu super a pena. Lembre-se, venha com guia, porque ele vai te explicar tudo antes de você entrar nas tumbas. Os guias não podem entrar, porque imagina só um monte de guia disputando quem fala mais alto, não dá. Então eles fazem a explicação na parte de fora e lá dentro você aproveita um pouquinho dos ensinamentos que ele te deu externamente. E aí, está curtindo esse especial pelo Egito? Então, se você quiser continuar assistindo esse episódio completo, basta acessar a plataforma de streaming Espaço do Viajante, que está no primeiro link da descrição. E ao assinar, você terá acesso a essa série completa pelo Egito e ainda poderá desfrutar de outros episódios em destinos incríveis comigo e vários outros influenciadores e apresentadores. Além disso, o Espaço do Viajante te dá muitos outros benefícios, como um clube exclusivo de descontos em restaurantes, viagens e muitas outras vantagens. Então, tá esperando o quê? Corra no primeiro link da descrição e faça você também a sua assinatura e aproveite de todos esses benefícios. Agora eu tenho uma surpresa para você que está assistindo a esse vídeo e já está sonhando em conhecer o Egito. Escuta essa, eu estou programando um grupo de viagem exclusivo para cá, com vagas limitadas, e a saída será agora em novembro. E para você saber mais dessa viagem exclusiva, acesse o site www.proximaexperiencia.com.br.